Parece estreito, mas eu acho que eu passo. Deve ser uma ruína do mundo metálico. Um dos lugares antigos.
Ross disse nunca entre nesses lugares. Mas eu tenho que achar uma saída. Tem algo mais à frente. O que é aquilo? Alguém morto. Tem algo brilhante ali. Como ele faz isso? Uma porta de metal fechada. Talvez o dispositivo que eu achei me ajude. Como será que abre? Mais luzes. Uma forma. Ela se liga à porta de alguma maneira? Mudou de cor. A porta mudou de cor também.
que é aquilo? Tem um dispositivo. Igual ao que eu achei. Você acha que eu quero isso? É o melhor que eu posso fazer. Ele tá atrás de você. Oi! Parabéns, Isaac. O papai ama muito mesmo esse garotão. Olha, o papai não pode estar aí com vocês, mas... ainda dá pra comemorar, né? Claro que sim. Quero ver. Mostra de novo. Ele tá atrás de você. Oi! Parabéns, Isaac. O papai ama muito mesmo esse garotão. Olha, o papai não pode estar aí com vocês, mas... ainda dá pra comemorar, né? Claro que sim. Feliz aniversário, Isaac. O papai te ama muito.